Líderes do Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul se reúnem hoje em mais uma cúpula do BRICS. Vamos ao Palácio do Planalto. A repórter Márcia Fernandes traz as informações ao vivo para a gente. Bom dia, Márcia. Pela primeira vez esse encontro acontece por videoconferência, não é isso? É isso mesmo, Manuela. Bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham. Essa é a 12ª reunião da cúpula de chefes de Estado e de governo do BRICS, um grupo formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. E como você disse, Manuela, geralmente esses encontros ocorrem de forma presencial. Inclusive, no ano passado, esse encontro ocorreu aqui em Brasília, quando o Brasil sediou este encontro. Mas neste ano, seguindo as recomendações médicas, esse encontro vai ser por videoconferência. Os líderes desses países devem discursar daqui a pouquinho sobre a cooperação nesses tempos difíceis que estamos enfrentando, com o mundo enfrentando uma pandemia mundial. A Rússia também deve destacar qual foi o trabalho dela nesse último ano, quando ela liderou o grupo no último ano, né? Nesse último ano. Os destaques vão para os debates sobre o combate ao coronavírus e também agronegócio e as relações econômicas e comerciais. E também um assunto que deve ser discutido na cúpula hoje é a questão da cooperação científica e tecnológica, como a ciência e a tecnologia deve ajudar o mundo nesse momento de enfrentamento da pandemia. Bem, o encontro começa daqui a pouquinho com a presença desses líderes, inclusive do presidente Jair Bolsonaro, mas os ministros da ciência, tecnologia e inovação de todos esses países que fazem parte desse grupo já começaram os debates. Vamos assistir na reportagem. A 12ª edição da Cúpula do BRICS tem a Rússia na presidência do bloco. Estabilidade global, segurança comum e crescimento da inovação são os lemas do encontro, que neste ano será virtual. O grupo reúne líderes e chefes de Estado de Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, países que representam 23% do PIB global e 18% do comércio internacional. E o BRICS passa por transformações. Se antes, quando foi criado, o bloco tinha foco político e estratégico, agora passa ser econômico e comercial. Esta é a avaliação desse cientista político. Certamente o Brasil está revendo essa visão, né, anterior, que já está ultrapassada, e adotando uma visão mais moderna, voltada para economia, negócios, investimentos e tecnologias. Em 2020, o combate à Covid-19 tem lugar de destaque na cúpula, especialmente nas reuniões ministeriais de ciência e tecnologia, que já começaram. A cooperação para o desenvolvimento de vacinas e a transferência de tecnologia foram os principais temas discutidos entre os representantes do grupo. Daqui do Brasil, o ministro da Ciência, Tecnologia e Inovação, Marcos Pontes, destacou as iniciativas adotadas no enfrentamento à pandemia. Fiz questão de enfatizar a criação do grupo Rede Vírus MCTI, que é um grupo que foi formado em fevereiro, juntando especialistas do setor, cientistas, pesquisadores, e eles nos deram as diretrizes e as prioridades para que o Ministério combatesse o Covid com a ciência, que é a única arma capaz de vencer o vírus.